tem uma moeda aqui, eu não olhei direito. Era só o óculos mesmo. Moeda por aqui. Só falta mais uma moeda. Nossa. Do outro lado da montanha é alta. É. Ai. Você viu algo se mexer? Não sei dizer. Mal consigo enxergar. Desculpe, Rosa. Que péssima hora para perder os óculos. Devo ser uma baita decepção. Não sei dizer. Mal consigo enxergar. Desculpe, Rosa. Que péssima hora para perder os óculos. Devo ser uma baita decepção. Onde estão aqueles três? Onde estão aqueles três? Toma seu óculos de volta. Ah! Agora estou vendo. Sim, tem algo se movendo. Ok. Vou ver o que é. Zombie. Espere aqui, Rosa. Sério? Tem certeza? É melhor não deixar ela sozinha aqui, não. Não se preocupe. Vou voltar logo. Além disso, preciso que você me ajude a encontrar o caminho de volta. Fique aqui e me chame. Ok. Se ela gritar demais, vai desmoronar aquilo ali. Nada aqui embaixo. Então, troféu de prata. Que hora que são agora, hein? 19 horas? Oh. Duas horas depois.
Tenha cuidado, Nils. E não demore. Vixe Maria, se ele caiu, ele morreu. Se ele caiu, ele morreu. Você, a menininha ficou aqui. Eu cheguei. Nils, onde você está? Se estiver me ouvindo, diga algo. Fechando. Não! Fique longe! Por favor, poupe-nos. Vamos embora. Vamos embora para sempre. Mas por favor, nos perdoe. Você tá com medo, hein? Um medo exagerado, hein? Uma flor desabrochando. Não acredito. Aqui fora, nesta floresta gelada. Espera, o que é aquilo? Uma flor desabrochando.
Não acredito. Aqui fora, nesta floresta gelada. Sem saída. Nils. Marie. Lawrence. Herman. Aonde vocês foram? Outro beco sem saída. Nils. Marie. Herman, aonde vocês foram? Ei, vocês aí. Tem uma luz vindo dali. É verdade. Talvez encontremos alguém. Vamos descobrir. Vale a pena tentar. Não dá pra pegar nada de vocês, né? Então é só a lanterna mesmo. Fantasma ali. O que estão fazendo aqui fora sem um gato? Tem fadas espreitando por aqui, crianças. Podemos conversar depois. Rápido, entrem. A menos que queiram virar comida de fada. Talvez seja só o vento. Quanto tempo faz que aqueles três saíram? A loja de lenha fica bem ali atrás, não é? Quando voltarem, vou pegar o gato. Eu mesma vou buscar Rosa e Nils. Tenho que controlar o frio como todo mundo. Esse aqui.
Se o velho estiver certo, e essa for a única fada maligna, então... existe uma forma. Mas precisaríamos de fogo. Sempre tem uma coisa no chapéu dele. Vai, piscou aqui, é? Essa mancha aqui no braço. Não. Não pode ser. Ele simplesmente definhou e desapareceu. Será que foi a fada maligna? Fugir. Tenho que fugir. Está roubando meu tempo. Corram, crianças. O mais rápido possível. E havia fogo. Obrigado. Estava aqui o tempo todo. Ei! Fada maligna! Aqui! Eu tô bem aqui. Pegue! Pegue todo o tempo que tenho. Troféu de prata.